Oxe, cadê a picareta? Amigo, eu vi alguém aqui. Eu acredito que eu vi. Caramba, não sei porque eu não jogo esse jogo. Essa parte aqui deve ser nova. Vixe, tem um mané me vendo. Ele deve estar achando que é pro game. Mentira! Caraca, não tem nada aqui. Ouço tiros. Não, não, não. Ah, Dani, eu vou morrer. Essa parte daí foi cagada mesmo. De novo! Ele tá tocando aqui embaixo. Babum! Cara, mesmo, mata logo, velho. Ah, dane-se, vai. Putz, cara, mesmo da pega.
cara é muito vesgo, não consigo nem me acertar direito. E aí, beleza? Caraca. Olá. Vai. Oh. Não, cansei dessa porcaria. Eu vou comer teu coração na ponta da faca, rapá. Eu sou cruel, eu sou mau, eu sou vagabundo, rapá. Que cara mais engraçado.